Bem-vindos ao universo do Eneagrama, a mais poderosa ferramenta guardada pelas antigas tradições sapienciais do mundo para a descoberta do ser. Muito tem se falado sobre o Eneagrama. Nós nunca tivemos acesso a tanto conhecimento, mas este conhecimento continua guardado, secreto. Apenas alguns têm acesso. Mas, através do Eneagrama, podemos reunir diversas tradições sapienciais antes veladas para um estudo profundo em busca da verdade do ser. Não é preciso mais esconder nas areias do deserto essa antiga tradição sapiencial. Há uma chave que abre as possibilidades da nossa mente, superando as mazelas das identificações do ego, da personalidade, superando os segredos. É na tradição sufi, escondida no deserto, que o Eneagrama foi trazido através do Gurdjieff e desvelado dos antigos escritos da sociedade de Sarmuni no atual Afeganistão. Mas é bem verdade que as formas do Eneagrama abrem dimensões para o encontro com o divino, para o encontro conosco mesmo, num movimento, numa dança, numa dinâmica de estudo através das formas geométricas e da personalidade que nos preparam para o verdadeiro autoconhecimento, a descoberta do ser. Então venha, junte-se a nós, nesse novo curso de 2007, o Eneagrama e a Descoberta do Ser. Eu aguardo vocês. Meu nome é Mário Fialho. Visitem o site para maiores instruções em www.mariofialho.com.